E aí, pessoal, tudo bem? Luiz do canal Só Cortados. Gente, hoje apareceu um pneu aqui para mim que eu achei interessante estar fazendo um videozinho dele aí para vocês. É um pneu 245/40 aro 20. E o corte dele, pessoal, foi aqui, ó. Tá vendo? Bem em cima, bem no talão do pneu, que o pessoal fala, chama essa parte de talão, né? Então tá aqui o corte, é um corte bem grande. Pegou aí uns quatro dedos, tá vendo? Eu vou estar parando o vídeo por aqui, vou lixar o pneu e eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Pronto, pessoal, o pneuzinho já está lixado. Olha o corte aqui, ó. Um corte bem grande, bem no talão do pneu. Lado de dentro. Olha como é que fica o lixamento. Não sei se vai dar para pegar aí. Acho que não vai dar para ver o corte do lado de dentro. Olha lá. Corte do lado de dentro, certo? E agora eu vou costurar ele. Gente, por que que eu não mostro a costura para vocês? Primeiro, tem que ter a linha certa. É a linha de poliéster, a mesma linha com que é feito o pneu. Segundo, se eu mostrar a costura para vocês, você tem que saber a pressão exata que você exerce aqui nos pontos. Se você botar pressão demais, apertar muito ponto, o que que vai acontecer? Na hora que você montar o pneu, ele vai ficar quadrado aqui embaixo. Entendeu? Porque aí você vai sufocar ele, vai apertar ele aqui. Na hora da montagem ele vai ficar quadrado aqui. Quando você põe ele na estrada, ele vai ficar pau, pau, pau batendo. Você vai pensar que é alguma coisa. E na verdade vai ficar um quadrado aqui em vez de ficar redondinho. Segundo, se você deixar a costura muito frouxa, não der a tensão correta nela, na hora que montar o pneu, ele vai ficar com bolha. Você monta ele, vai aparecer uma bolha aqui. Tá bom, pessoal? Por isso que eu não vou estar mostrando para vocês, porque tem o jeitinho certinho de fazer. Vou costurar ele, vou pôr o material. Daqui a pouco eu mostro aí como é que ele ficou. Pronto, gente. O pneu já está com o material colocado. Lado de fora. O lado de dentro. Conserto pequeno, como eu falei para vocês no vídeo anterior. Não fica um conserto grande da largura do corte que tava. Se vocês perceber aqui, ó, ele tá um pouquinho para dentro. Não sei se a câmera vai dar para mostrar aí por cima. Tá vendo essa lombadinha aqui, pessoal? Esse é o segredo da costura. Por quê? Porque na hora que encher o pneu, botar nele suas 30, 32 libras, essa parte aqui vai ficar rente de novo, vai ficar normal, entendeu? Por isso que esse é um dos segredos da costura, que tem vários, não é só esse. Isso aí é uma parte que eu estou mostrando para vocês só por curiosidade aí. Agora eu vou colocar ele na máquina, 50 minutos, 120 graus. Depois que tiver pronto, eu mostro o resultado final para vocês. E é isso aí, gente. O pneu já ficou pronto, olha lá, o lado de fora. O acabamento bem lisinho. O lado de dentro. Olha lá, não fica um conserto grande, tá vendo? Fica do tamanho que era mesmo o corte. Só mostrando para vocês aí que é o mesmo pneu, 245, 40, 20. Que às vezes o pessoal pode comentar aí que trocou o pneu, né? Que eu já vi em outros vídeos aí. Mas é isso aí, galera. O pneu tá pronto, com garantia, conforme eu expliquei para vocês no outro vídeo já. Gente, gostou desse vídeo aqui? Dá um joinha aí, compartilha nas suas redes sociais para estar ajudando na divulgação do canal. Se inscreve aí, que eu vou estar, não vou prometer para vocês todo dia, mas sempre que for possível, eu vou estar postando vídeo novo aí no canal, tá bom? Obrigado por ver o vídeo até aqui.